Gente, hoje eu vou jogar 99 noites. 99 noites. Aqui eu vou entrar nesse aqui. Não tô dando pra entrar nesse aqui. Gente, eu vou entrar em algum ali. Esse daqui é de 5. Entra, gente. Sem criar. E foi, gente. Sobreviva 99 dias. Eu não vou sobreviver 99 dias. Eu só vou jogar até onde eu morrer. Entendeu? Sim. Eu sempre fiz isso. O nome do jogo é 99 dias. Eu vi a gameplay do meu youtuber favorito. O nome dele é Jess Ghost. Gente, aqui eu tenho que comprar alguma coisa. Gente, aqui não há madeira suficiente, então eu vou cortar árvores. Gente, o machado bugou e o tosto também bugou. Agora sim que foi. Gente, não derruba não. Derruba? Gente, difícil aqui. Pegar só mais esse daqui, um pouquinho. Só tem um pouquinho aqui, saco velho. Relógio. Como é que eu boto aqui? Pronto, gente. Estamos no 90. Como ninguém apareceu ainda, porque eu tô no tinha um. Não, eu vou ficar aqui dentro do círculo. Não. Passa a noite. Eu não tenho cama. De madeiras.
Só vou sair daqui de dia. Gente, tá quase acabando. Cadê o dia? O dia amanheceu. Bora pegar minha madeira. Gente, agora eu botei nessa árvore pra ela cair. Vai. Ela caiu. Tem alguma coisa aqui no chão, gente. Nada demais. Aqui não dá. Eu tô morrendo. Gente, eu morri. Em algum lugar no fundo da... gente, eu morri. Eu morri porque eu esqueci de botar a fogueira. Ele pode entrar se a fogueira não estiver ligada. É isso. Terminar esse vídeo aqui. Foi bem bom. Eu só vi só até o vídeo 2, só até o dia 2, mas eu não gosto mais de jogo de terror. Cara, ele começou a me atacar do nada, gente. Caraca, ele começou a me atacar do nada.